pra terminar o treino. Aí é grave, hein? Fazer de novo a volta. Da bateria. Isso, tomara que não. Parece que não. Olha só isso aqui, cara. Ah, mano, pelo amor de Deus, olha o que que esse fudido faz, cara. Se o Rig não me der espaço, né? Tipo assim. Bom é que eu virei o carro não quis virar, não. Acredito? Não, o pior é que ele não queria virar. Tipo, eu tava virando o volante, mas o volante do carro em si parecia que não virava. Antes mesmo do carro começar. Agora só não tem mais bateria, né, Miguel? Olha só isso aqui, filho. Vou sair de perto dessa galera. Sabia. Ah, escorregou na saída da curva, cara.
cuidado com esses pneus. Queremos acabar a corrida com eles. Teve um incidente na pista. Mas os oficiais não planejam enviar o safety car agora. Tenha cuidado. Bora, Wiggy Wiggy. Bandeira verde. Boa em cima dos caras na sua frente com esse pneu macio. Maravilha. Vai, Dwight. Você é rápido. Bora. Tome 3 segundos. Vai dar. Ele vai devolver o dive, ó. Porra, cara. Olha isso, cara. Ah. Puta que o pariu, viu? Ah, olha o que, que o cara faz, cara. Só passa aí, cidadão. Vai. Meu Deus, aí vem um de cada lado. Um querendo ser mais herói que o outro. Olha isso aí, cara. Não, dois imbecil, cara. Olha isso daí, cara. Pô, ainda. A situação já tá feia, cara. Ainda me dá um totó. Bandeira verde. Senhor amado.